Prepare-se, Vila Nova. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar. E trazendo pra galera a dupla show de Sunny DJ e MC Assis ao vivo. E mais F250 Pancosa e F250 Atemida, DJ Marcelo Production e DJ Caio Lobo. Os 10 primeiros carros ganharão um balde de cerveja, segurança total, cerveja gelada, gente bonita e o apoio da Polícia Militar. Terá sistema via rádio e muito agito pra galera. É dia 26 de abril no Jonas Bar em Vila Nova. A gente se vê por lá. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas.
maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar. E trazendo pra galera a dupla show Insane DJ e MC Assis. E mais DJ Marcelo Production e DJ Caio Lobo. And it's not right, but every time I run back to you, I know it's too late to come back to what we had, but I can't let go. You got a spell on me. It's so crazy the way that I feel. My skin is screaming for you to touch me. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar.
primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova dos Martírios. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar. É sábado, dia 26 de abril, no Jonas Bar. E trazendo pra galera a dupla show Insane DJ e MC Assis. E mais DJ Marcelo Production e DJ Caio Lobo. O maior encontro de som automotivo da região está chegando. Primeiro encontro de som automotivo de Vila Nova. Ain't my
Mais uma produção, Estúdio M e DJ Marcelo Productions. Deixa logo seu like, inscreva-se no canal e compartilha pra geral. Qualquer coisinha liga pro meu celular.